Olha, um projeto pioneiro implantado num colégio da rede estadual aqui em Aracaju está ajudando a controlar a evasão e a frequência escolar e a proporcionar mais segurança. O sistema é o mesmo da bilhetagem eletrônica do transporte coletivo de Aracaju. Uma catraca eletrônica, a mesma usada nos ônibus, foi instalada no colégio. O projeto começou no ano passado. É uma parceria do Aracaju Card, a empresa que administra a bilhetagem eletrônica, Cetransp e a escola. Os resultados já estão aparecendo. No Colégio Estadual Jackson Figueiredo, no bairro São José, na capital Sergipana, o controle da frequência dos alunos em sala de aula é feito por meio de um sistema pioneiro implantado através desta catraca giratória interligada ao sistema de transporte público da região metropolitana de Aracaju. De acordo com a diretora da Escola Pública, Margarete Machado, a ideia foi implantada o ano passado e tem dado certo. Para mim, é um sistema. É, piloto, inovador, moderno, sabe? Eu estou super feliz com, a, com, com o resultado aqui na escola. E é justamente esse acompanhamento e essa segurança justamente essa segurança que os pais podem ter através desse cartão. Do, do transporte, do transporte público está ligado ao cartão da escola, porque é o mesmo cartão, mas é a segurança do pai saber o horário que o filho sai de casa, o horário que entra na escola e é o horário que ele retorna para casa. Alunos contam que nos primeiros dias em que o projeto pioneiro foi lançado nesta escola pública, estranharam a sensação de estarem sendo monitorados. Mas alguns meses após a implantação do sistema, dizem que já se se sentem mais adaptados e seguros dentro da escola. Quando implantaram na escola, assim estranhamos, né? Porque eu, tô, eu mesmo estou no segundo ano do ensino médio e nunca vi isso em escola nenhuma. Mas estamos adaptando, né? Aos requisitos da escola. Eu achei que é, da segurança para, para a gente mesmo, nossos alunos e para os nossos pais. A frequência de cada aluno é acompanhada por meio desse sistema computadorizado e criado pela mesma empresa que regula o serviço de transporte coletivo em Sergipe. Os dados online permitem o acompanhamento dos horários em que cada aluno entra e sai da escola. O sistema fornece para a gente vários relatórios. Um deles, que é de uso interno, é para nós fazermos acompanhamentos e evitarmos assim, a evasão escolar. O outro é que os pais têm acesso, que é esse relatório que está em tela. Então, através dele, os pais conseguem verificar a hora que o aluno entra na escola, a hora que ele sai e a hora que ele pega o ônibus para retornar para casa. Então, aí os pais têm um acompanhamento completo. Ingrid é estudante do terceiro ano do ensino médio e conta que depois da implantação do sistema, os pais dela se sentem mais seguros. Eles vão ficar sabendo da nossa entrada, da nossa saída, de quando a gente vai entrar no ônibus e sair do ônibus. Aqui não entra qualquer tipo de pessoa, a não ser quem esteja a carteirinha, né? Que é daqui da escola. A gente e alunos fica mais tranquilo com isso, né? Uma segurança. O projeto é inovador e além de garantir o controle e a frequência dos alunos em sala de aula, garante também o controle do trajeto dos alunos, desde o momento que sobem ao ônibus até o trajeto de volta para casa. Conversamos com a dona Maria Gorete, mãe da estudante Ingrid, que relatou que antes do sistema ser implantado, sentia medo de assaltos dentro da escola, como também temia que a filha fosse alvo de vândalos que costumam atirar pedras contra os ônibus. A possibilidade de acompanhar todo o trajeto da filha garante tranquilidade para a dona Gorete. Depois desse sistema novo, eu me sinto mais tranquila. Ao, ao sair de casa e ao chegar porque esse sistema novo que estão fazendo agora está ótimo, ótimo mesmo, adorei, adorei mesmo, pelo que ela, ela chegou em casa me falando. O diretor da empresa, Aracaju Card, José Carlos Amâncio, é idealizador do projeto inovador. Ele disse que além de garantir mais segurança, o sistema diminui o índice de assaltos dentro da escola pública. Para aqueles estudantes que não utilizam o ônibus, nós fizemos cartões para ele, que era em torno de 40%. E os 60% dos estudantes já possuíam cartões. Pronto, nós colocamos as catracas eletrônica colocamos os validadores, fazíamos até inclusive um teste com finger, que é a biometria, e partimos para criar os relatórios e fazer essa implantação já a partir de agosto de 2019. Já existem diálogos para a implantação do sistema em outras escolas públicas em Sergipe. É o início de um, de, um, de um processo que a gente quer evoluir e a gente acredita que a partir desse ano a gente vai ter melhores equipamentos, melhores soluções, já que foi de fato um sucesso. Esse sistema de controle de frequência escolar é uma parceria da Aracajucard, Card, C-Transp, junto com as escolas, inicialmente com uma escola, mas isso vai se expandir também para outras. E a ideia é dar segurança para os alunos mesmo, até porque ele vai entrar apenas com a carteirinha, então diminui a entrada de pessoas que não são da escola naquele aquele recinto, fora que os pais também vão acompanhar esse controle. Eles têm o um controle do uso do aluno, do transporte escolar, sabe quando ele utilizou a passagem e agora está sabendo quando ele foi para a sala de aula. Então é um incentivo realmente à educação, um incentivo à segurança desses alunos e nós cremos que isso vai se expandir e vai ser um sucesso.